daqui, do Jicavê Luiz. Bom dia, meu senhor. Bom dia, bom dia. Como é que tá o senhor? Tudo bem? Luiz. Tá por ele. Isso já é um conto de segundo, entendeu? Foi eliminado a vida de Lampião. Eu tinha quantos anos? Ele foi isso em 38, eu sou de 32, eu tinha seis anos. Mas não tenho nada a contar, assim, a ver diretamente aqui, afirmativo. Como se fosse meu pai que justamente foi um assento, ou seja, uma prova, uma testemunha do que se passou. Quando ele chegou aqui, como contratado, por incrível que pareça, ele saiu do Pernambuco correndo com medo de Lampião. Fazenda Barrinha do Coronel Pedro da Luz, então ele, lá em Lampião, chega na fazenda. Ele costuma chegar assim, de surpresa nas fazendas. Aí olhou assim, vinham os primos do meu pai, lá da Serra do Arapuara, aquele mundo, e tal, já no meio deles. Aí diz: ô, capitão, aqui um primo nosso, isso é bom na espingarda, é um homem valente, não sei o quê, tal, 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 tal. O capitão disse: ah, mas você vai comigo. O papai ficou aquilo sem ter o que dizer. Ele disse: não, mas não posso ir não, capitão, não dá certo e tal, coisa aí. Ele disse: não, aqui não tem negócio de dar certo não. Você tem que ir comigo. Aí o resultado, o coronel Pedro da Luz, muito amigo dele, foi, disse: nada, capitão, vamos fazer um negócio, vamos deixar o rapaz, é meu morador, tem um filhinho recém-casado, tem um filhinho de 3 meses e tal, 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 essa coisa. Tá. Chegou aí, vai ali pra Rua da Palha. Chega lá, tá um forró aí acabando com tudo, o tocador era Mano de Boga. A senhora conhece bem, acho que o senhor não conhece, mas a senhora conhece disso. Então, Mano de Boga era o tocador. Meu pai chegou com um saco nas costas, que aquele tempo chamava aquele negócio, não era mala, nem quando era uma cachorra, chamava cachorro, amarrada aqui e aqui assim. Aí chegou ali, chapéu de couro, pericata e tal, e até hoje eu tenho a herança disso. Então, o que acontece? Que meu pai chegou, ficou olhando assim, e vai João Antônio Teixeira. João Teixeira veio e disse: onde é você, caboclo? Ele disse: sou do Pernambuco. Ele disse: ah, todo pernambucano é danado para tocar sanfona. Então, você sabe tocar? Ele disse: não, não sei não. Sabe, não sabe, coisa. Me dá aqui a mandiboga, essa sanfona. Entregou ao meu pai. E isso é um conto que ele que contava a mim, entendeu? Meu pai, a chegada dele aqui em Jeremoabo. Aí, entregou ao meu pai sabia mexer bem no troço, e aí nem tem bagaço pra assim, mas pronto. Freveu o bode, aí aquela confusão toda, dançaram a noite toda, e aí vai, vai, vai. Quando foi no outro dia vencer, saiu aquela turma toda lá pro quartel, pra ele contratar meu pai. Aí ele contratar meu pai. Esse ninguém pode sair do nosso meio, não. Aquela coisa, ele contratava e contratava. Na Bahia, Lampião contra a polícia. Aí meu pai tava nesse fogo. General Liberato, não sei se não é vivo hoje, na época era tenente do exército, comandante das forças aqui. Aí lá brigaram aquela coisa toda, os cangaceiros levaram vantagem, porque morreu 11 cangaceiros e morreu 13 soldados. Mas meu pai, que era muito cuidadoso, tinha aquele negócio de latazinha assim, com aquele cheiro de gado pisado, com pimenta e sal, que já fez. Em qualquer canto quisesse fazer uma comidinha rápida, a senhora metia a colher ali, tirava uma parte, botava um caldeirãozinho no fogo ali, fazia um foguinho ligeiro, já fazia aquilo. Os baleados, sangrando muito, essa coisa. Aí meu pai botou o caldeirão no fogo, veio e fez aquele, fazia aquele grossanto, aquele pará, e dando a um, liberado, sentado, o comandante sentado assim na raiz de um buzeiro, e a turma arrastando aqueles mortos para ali. Aí liberado disse: nós briguemos um pouco, né, caboclo? Aí ele disse: quase nós briga. Disse: você de onde? Disse: sou de Pernambuco. Disse: rapaz, pela sua inteligência, estou achando que você tem condição de comandar um mar volante. Aí ele disse: não quero não, senhor, que eu não tenho leitura. Não tenho leitura. Ele disse: não, não sabe assinar o nome. Meu nome não sei assinar. Disse: não, não tem problema, eu posso botar você como comandante, um cabo graduado que sabe ler e escrever para fazer qualquer comunicação, e o senhor só faz assinar embaixo e pronto, está uma coisa consagrada. Bravura. Depois de terceiro sargento, aspirante oficial por ato de bravura, capitão por merecimento, major por merecimento, tenente-coronel e coronel. Faleceu como coronel. Quer dizer, os galões que botou no ombro, foi tudo ato de bravura. Coisa que hoje não existe mais, mas naquele tempo, quem tinha coragem e resistência mesmo, como se diz, chegava a esse ponto, né? E chegou aqui na Bahia em 1900, no dia 20 de fevereiro de 32. Ele nasceu no dia 20 de fevereiro de 6, no dia 20 de fevereiro de 32, chegou aqui na Bahia, no dia 20 de fevereiro de 69, faleceu. Foi ele que matou o Corisco? Foi, né? Foi ele que matou o Corisco. Foi ele que matou o Corisco. Corisco veio, se entregaram,
a turma de cangaceiros, depois da eliminação de Lampião, eles se entregaram. Depois o Curisco pediu para ir receber um dinheiro aqui em Piões, que tinha emprestado a juro para lá. Não sei como é que eles emprestavam, aqueles amigos, aquela coisa toda, emprestaram dinheiro. Aí foi de Curisco, foi Dadá. Um bandido por nome Rio Branco, que era o de ordem de Curisco, mas já os cabelos cortados, já com a ordem do comandante aqui, já saí daqui do quartel, arma curta e tal, os cabelos cortados e tudo, enfim, foram receber esse dinheiro para lá. Em vez de receber o dinheiro lá e voltar, aqui o comandante mandava, como um soldado mesmo, ele entregava aquela ordem para ir, chegar lá e se apresentar ao comandante do destacamento, o comandante dava o visto, na chegada e na saída, para ele chegar e se apresentar, dando tantos dias, 8 dias, 15 dias, dependendo da distância do lugar. E assim por isso que foi, quando chegou lá, em vez de fazer isso, não, chegou lá, recebeu o dinheiro, comprou uns jumentos com as cargas, umas malas, não sei o que diabo foi, e marcou aqui nesse meio de mundo. E aí, quando deu os 8 dias que teve de licença para ir lá, passou mais 8, essa coisa não apareceu, o comandante mandou saber, diz, oxê, por isso que já tem mais de 8 dias que escapuliu daqui, ninguém sabe para onde essa coisa. Aí pronto. Aí meu pai, ele botou uns por lá, e botou meu pai, deu ordem a papai para fazer o traquejo, o papai fez um corte por aqui, chegou aqui pro lado de Banzaê, para esse meio de mundo, aí soube notícia. Tem 5 dias que passou aqui, um homem, dois homens, uma mulher, dois jumentos com as malas e uma criança, uma garota que eles criavam. Aí o pai disse, não tem jeito. Eu, quando viu assim, a informação, o jeito dos homens, essa coisa, disse, é Curisco. Balançou ele de cabeça riva, foi alcançar Curisco. Barra do Mendes aqui já, em Bonfim de Vila Nova. Vou alcançar para lá. Aí lá chegou na fazenda e... Chegou na fazenda, procurou saber, disse, está ali. Tem ali numa casa de farinha, dois homens, uma mulher e uma menina. Desde ontem que estão ali, a mulher costurando uma roupa. Dizendo eles que era rumeiro do Padre Cício e um para Juazeiro. Sim. Aí, meu pai foi com a João Rochão, Bem TV. Já morreu tudo. Já. João Rochão, Bem TV. Já conheci tudo. Chegou lá, ela estava no alpendre da casa. Curisco, aliás, o Rio Branco, que era o de ordem, estava remendando a cangalha lá dentro. Curisco estava lá para o interior da casa. Aí quando ela viu chegar na malhada, aí levantou e correu, gritou, Curisco Macaco, como que ele chamava o soldado Macaco. Curisco Macaco, quando disse assim, aí papai botou uma turma por um canto, outro por outro. No fundo da casa tem um grande roçado de mandioca. Aí papai entrou pelo aqui, quando entrou, pegou o cabo que estava costurando a cangalha. Aí o cara disse, não, eu sou o dono da casa, Curisco correu aí. O cabo foi antigo, que esse escapuliu não teve mais quem visse. Eu sou o dono da casa, Curisco que corre aí. Aí o papai saiu, Curisco já ia assim. E Dadá atirando, mas ele, o Parabelo, estava com a arma curta. Mas ele tinha uma estratégia tão desgraçada, que um sustentava o fogo assim, e o outro voltava assim, corria assim, fazendo aquela volta, enchendo o Parabelo com pouca. Segurava o fogo aqui com a polícia e lá ia e chegando para perto do mato, que caísse no mato, acabou. É assim. Aí quando o papai pelejou, se entrega, e nada de entrega, quando já iam da metade da roça para chegando perto do mato, aí o pai disse, o jeito tem a fazer fogo, porque senão o homem vai embora. Não quer se entregar mesmo, de jeito nenhum. Aí deram uma rajada para lá, de tiro, nesse tiro, deixa que Dadá, quando encheu o Parabelo, aí correu. Correu para... Quando secou o Parabelo, por isso que ficou sustentando o fogo. Quando ela correu, pisou com o pé direito no solo. Quando pisou com o pé esquerdo, levantou o pé direito, a bala pegou aqui, assim, essa região, esfacelou a perna até bem assim. Aí ela caiu lá dentro da mandioca. Quando por isso que secou o Parabelo, que corre em direção de lá, aí ela estava no chão. Ela estava no chão, disse, por isso que estou baleada. Aí ele só fez rodar assim, pegou o Parabelo dela e rodou assim ao redor, disse, maior os poderes de Deus. Aí encheu os dois Parabelos e caminhou para perto da polícia aí. Porque ele foi para aí. Segurou ele, caiu um lá e outro cá. Aí o pai chegou e disse, por isso, que loucura sua, rapaz. Então, disse, por isso, que loucura sua, rapaz. Você entrega e faz uma loucura dessa? Aí ele disse, Curisco nasceu para morrer, não para ser preso. Com quem falo? Aí papai disse, com Zé Rufino. Aí ele viu o dente assim, como quem estava comendo pedra, virou a cara, morreu e não olhou mais para ninguém.
olhou para João Rochão, que o Rochão botou as tripas para dentro, assim, por os buracos, com um pedaço de maniva. Aí ele olhou para João Rochão, quando o Rochão acabou de botar, ele disse: Deus lhe pague, foi o que disse. Dadá estava lá com um cascavel futucado de vara. Os outros soldados para lá tinham tomado o dinheiro dela, tinham tomado os ouros, tinham tomado tudo que ela disse aqui quando esteve aqui. Em 86. Ela teve duas vezes aí em casa. Teve aquela revista Realidade, saiu o retrato dela, do meu pai, tudo, e ela contando essa história. Aí, papai mandou entregar todos os objetos dela. Pegou no carro de boi, levou lá para a fazenda. O Curisco, já morto, da data, com a perna desfacelada, levou para Salvador e para lá. Amputaram a perna. E em 86 ela esteve aí, aqui na, no Jeremoabo. Papai já estava doente. Papai já estava doente, é? Já estava doente. E aí esteve lá em casa duas vezes. Ela esteve lá em casa duas vezes. Foi bem, contando tudo, eles batendo papo, aquela coisa. Dois testemunhos do ódio no seio da civilização, batendo papo. Você como escapou, aquele tal canto, não sei o que, aquela coisa toda. Quer dizer, isso são contos que eu conto, que vi meu pai contar muitas vezes. Quer dizer, uma história de segundo, mas é uma coisa bem perto, né? Coisa bem perto, que quando meu pai sempre contava isso a mim, eu já tinha meus 23 anos, essa coisa, entendeu? Aí, velho. Esse aqui, ele começou a batalha aqui na Bahia. E terminou. Com esse aqui ele fez todas as bravuras que realmente foi cabível a ele ser coronel, como morreu como coronel, foi com essa arma aqui. Aí matou muito cangaceiro. Tinha outros tipos de arma que eles usavam, mas esse foi quem começou e terminou a batalha. E eu tenho guardado até hoje. Que eu não posso dizer assim, não, é o que eu estou isso com a lembrança de uma coisa difícil, essa coisa toda, não. É uma lembrança de uma coisa, de um passado que foi realidade, com uma pessoa minha, né? Uma pessoa minha. É lógico. Vamos dizer, como Dona Zefa procurou a mim, nós já se conhecemos há muito tempo, o senhor pela primeira vez que vem, não é essa maneira de eu lhe receber, de eu lhe... Me receber com essas palavras tão duras, tão difíceis desse jeito. Não, companheiro, não tem, por isso, por aquilo, vamos de uma maneira mais cautelosa, que isso é o mais importante, né? Mas não, companheiro, não, porque isso aqui não, com estridente, isso não tem jeito. Tudo. Então ele era desse jeito. Ele sempre disse que dizia ele. Dizia, olha, eu sou cangaceiro, eu sou médico, eu sou advogado, eu sou padre, sou juiz, sou parteiro e sou tudo na vida. E que de fato era mesmo. Na época dele era uma época, da maneira que a gente vê falar e muitos nos assistindo, era tudo. Lampião como bandido, foi ele e mais ninguém. Se nascer outro Lampião, talvez não se crie o tempo, o tanto que ele criou. Guerrilhou 22 anos com certo estado contra ele e ainda morreu por uma traição. Então o que acontece? 22 anos de guerra, de guerrilha, 7 estados contra ele e ainda morreu pela traição. Um homem desse jamais nascerá outro e se criar. Tá vendo? Agora, o Lampião, a verdade é que o Lampião era tudo. O Lampião era tudo. Que fosse cabível em um elemento ser em perversidade, ele era. E também em amabilidade, dependia dele gostar da pessoa. Ele amava do mesmo jeito. Amava do mesmo jeito. Eu vi o Bezerra afirmando a morte de Lampião a meu pai, lá na fazenda Cachoeira, que hoje é nossa. Então, chegando ele lá, as Bentivi e João Antônio Teixeira chegaram aí em Jeremoabo. Aí, cadê Zé Rufino? Quem é Zé Rufino? Onde é que eu encontro com ele? Está na fazenda, mas estava lá. Pouco chegaram lá. É, Zé Rufino, vim lhe ver, lhe dá um abraço, sei o quê? Tenente Bezerra, da Polícia Lagoana. Por isso eu digo que a morte de Lampião, hoje, foi uma coisa evidente, uma coisa certa, porque veio o elemento que matou o Lampião, conversando isso lá no apêndice da fazenda, lá na fazenda Cachoeira, eu ouvi tudo isso. Né? E depois procurei a Dadá. Dadá me disse que é paixão de quem disser que ele é vivo. Morreu, tá vendo? Morreu. Disse assim, devo até uma grande gratidão a Zé Rufino, porque me tratou bem, me respeitou, fez os soldados me entregar de tudo que eles tomaram de mim, não cortou a cabeça do meu esposo, ela dizendo isso, e me tratou como
como devia, porque eu não merecia isso, que da maneira que eu tratei ele não tinha direito a nada. Pois bem, e hoje tenho 20 e tantos anos de existência, de vida, agradeço ao Zé Rufino, que se outro chegasse e me matasse, era mesmo que me matar nada, mesmo que me matar ninguém.